agradecemos por termos trazido em paz e segurança. Oramos por cada família que aqui está representada, pedindo que o Senhor abençoe, guardando esse campo. Oramos também pela vida da Dilma, para que o restaure, Senhor, a saúde dela nessa tarde. Oramos, Pai, pedindo que os anjos de Deus estejam ao nosso redor, que o louvor, que a palavra, Senhor, que tudo quanto fizermos aqui seja segundo aquilo que está no teu coração. Em a total liberdade, nós já te agradecemos em nome do Senhor Jesus, para a glória de Deus, do nosso Pai. Amém? Eu vou entrar em contato com o pessoal que falou aqui anterior, para ver se está no meu contato. Agora é contigo. Yeah.
Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus.